E aí, galerinha, é o seguinte, quero falar pra você aí o seguinte, dessa TV LG Smart de 29 polegadas ou 39 polegadas com o aparelho de som LG CJ88. O que acontece? Você pode conectar o som da sua TV no aparelho de som. Agora eu vou ligar minha TV, certo? Liguei. Ela é uma LG Smart 39 polegadas e o som já tá o som da TV já vai ligar. Ó, o som tá conectado no aparelho de som, entendeu? E o som da TV tá saindo. O som da TV tá saindo no aparelho de som. Ó. Então aí eu tenho uma conexão Bluetooth. Ó, conexão Bluetooth. Entendeu? Então eu posso assistir Netflix, YouTube com som de cinema. O mais bacana desse som porque você pode conectar o som da sua TV no aparelho de som via Bluetooth. Nessa função aqui, ó. Essa função aqui, ó, LG TV, que é essa função. Ó, vou mudar aqui, ó. Já desconectou ali, então aqui eu vou mudando a função do, ó, na função LG TV. Ele conecta no aparelho de som. Aqui desconectou porque eu mexi. Então, vou mostrar para você como é que faz para conectar o som do seu aparelho de som via Bluetooth na TV. Você vai aqui na configuração. Deixa eu tirar o flash aqui. Você vai aqui na configuração da sua TV. Vai aqui em configurações avançadas. E aqui é o seguinte, aqui você vai vir som. Aí agora você vai saída de som. Agora aqui é o seguinte, você vai colocar sincronização de som LG sem fio. Lembrando que aqui já está na função, ó, LG TV, para você conectar via Bluetooth. Se você, não são todas televisões que você conecta, entendeu? Na LG via Bluetooth. Aí você vai aqui na sincronização, ele já vai conectar, ó. Tá procurando o dispositivo. Ó, aqui ele já conectou, ó. Mas para você exibir o Bluetooth do som, você tem que vir aqui, ó, exibir mais dispositivo. E aqui eu tenho uma lista de som que eu já conectei, entendeu? Então aqui você vai procurar onde está o seu dispositivo, entendeu? E é só clicar em cima dele que ele vai conectar. Lembrando que você tem que fazer isso aqui, ó. Ó, sincronização de som LG sem fio, exibir dispositivo para você poder conectar. E tem outras entradas com cabo LG óptico, HDMI. Então aqui você tem, aqui eu já estou com o som da TV conectado. Qualquer aparelho da LG, sendo da Xboom, você pode conectar o som da TV na aparelho de som. Aí você pode, ó, deixa eu botar aqui. Você pode conectar, assistir um filme, um Netflix com som de cinema, YouTube. Fica som de cinema. Aí aqui eu vou conectar no YouTube, ó. Aí você pode ter um som aí de cinema. Todos os aparelhos da LG que tem Bluetooth, ele conecta nessa TV LG. Só que você tem que ver se tem aí se a sua TV é compatível, entendeu? Se ela tiver essa configuração aí, LG TV, conexão sem fio, você pode conectar, então o som fica de cinema. Olha, sente o drama. Ó, fica com som de cinema. Aí você pode aumentar até o 100. Fica top, ó.
CJ88. Entendeu? Fica muito top o som. Pode aumentar até o 100. Tudo que você quiser. E outra coisa, deixa eu falar uma coisa para vocês. É o seguinte. Quando você conecta via Bluetooth, o som do aparelho para a TV, ele dobra, ele fica mais alto, entendeu? Eu gostei desse som, que ele tem muita função boa. Mixagem dele, ó. Então é top. Então é isso aí, ó, para você conectar o som da sua TV na aparelho de som via Bluetooth. Pode conectar no CM8450 sem problema. Fica a dica aí, ó. Sente o som. Uhul! Tô top.